Esse cara vai te mostrar que os desenhos animados não são feitos como você imaginava. Ele cria efeitos sonoros de filmes e desenhos usando coisas inusitadas como repolhos, canos, areia, tudo ao vivo no braço e com precisão cirúrgica. O nome dele é Wang Lei e talvez ele seja o artista mais barulhento que você já viu. E Wang faz isso há mais de 20 anos. Ele já trabalhou em grandes filmes e transformou esse porão em Pequim no estúdio mais criativo que você vai ver hoje. Que trampo foda.